Olá, Cassiano Bittencourt pelo Compondo a Tese. Estamos aqui mais uma sexta-feira para dar é, uma geral né? Compondo a Tese, depois da abertura de mercado ter começado, o Compondo a Tese é, se torna aí algo mais para a gente ter assuntos a explorar, especialmente no que tange Podcast, né? para aprofundar mais conhecimento do que propriamente é o dia a dia. O dia a dia está bem coberto pela abertura de mercado. Mas aqui embaixo as notícias e links para os podcasts vão ter uma cacetada de podcasts nesse daqui. Tá? justamente para vocês poderem é, aprofundar ali as informações que são colocadas. Lembrando sempre que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto não é de qualquer forma moda em geral. Indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, a gente começa com os assuntos mais gerais, a taxa de desemprego recuando para 8,1% em novembro, tá uma continuidade aí na queda, se não me engano, mês passado 8,6%, é, no mesmo período do ano passado 11, alguma coisa, foi comentado na abertura de mercado. Tá? A Indonésia habilitando mais 11 plantas de frigoríficas no Brasil, uma delas a Minerva. Tá? Então, assim, melhoria, continuidade na abertura do mercado para carne bovina é para o exterior, que é bem positivo para a gente, reforça a posição da Minerva. Tá? A exportação de carne bovina começando o ano com resultados melhores do que o esperado e a China nem normalizou ainda o consumo, então deve ter uma melhoria contínua disso. Para a gente, bem positivo, especialmente com a arroba do boi. É consideravelmente pressionada negativamente, sem muita força para avançar, o que acaba aumentando a possibilidade de margem para ativos como a Minerva. Tá? A gente passando para os ativos que não estão no portfólio, obviamente, Americanas, pedindo recuperação judicial e tendo no mesmo dia tarde, se não me engano, ontem, quinta-feira tarde, é, aceita pela Justiça. Então, começa e se inicia o processo de recuperação judicial do Americanos, que obviamente afetou negativamente o preço no dia. É, quinta-feira no dia que foi feito ali o pedido, 42%, 43%, alguma coisa assim, negativo é, de redução no valor que já vinha deprimido da Americanas, aí agora entrando em processo de recuperação judicial. Tá, a comprando a Vicenza é, por 103,8 milhões, tá, uma operação ali de calçados sem loja própria, que vende multimarcas e online, tá, mais detalhes ali no, no RI da operação, e o presidente tanto da C&A quanto da Loja Renner é, dizendo que não tem qualquer tipo de negociação da venda da CA para a Renner. O que foi comentado aí, se não me engano, começou essa, essa conversa no domingo. E durante a semana, especialmente no começo da semana, a gente teve esse burburinho. Passando aos ativos do portfólio, a MRV é, liberou a prévia operacional, que vem com uma, uma queima de caixa de 540 milhões. Vale lembrar que a gente tem contratado para o primeiro trimestre de 2023 já uma venda ali da Résia. De 103 milhões de dólares, então o fluxo de caixa deve ter alguma melhora no futuro próximo e que isso daí é uma redução considerável versus o 1,2 bi que a gente teve no terceiro trimestre de 2022. Tá? De qualquer forma, aguardando dados para poder fazer análise da operação assim que possível. Como dito na análise anterior, não acho que é para correr ali para alocar o quanto antes, dado que a gente deve ter um período um pouco maior até a melhoria mais forte da operação, mas não acho que, que, que a operação tem risco de sobrevivência nem nada disso. Tá? Multilaser vai ser a fornecedora de uma instituição formada pela Claro, o time em Vivo ali, uma instituição não não governamental, ali, eu não lembro agora o nome dela, tá? Mas deve ter é, justamente uma demanda aí por causa disso. E a gente passa daí para os inúmeros podcasts, todos eles visando aí dar uma possibilidade de ampliação de conhecimento em várias áreas. Né? Primeiro deles, o The Daily do New York Times é, falando Why the U.S. is sending more powerful weapons to Ukraine. Basicamente falando da dinâmica de negociação de envio de armas mais ou menos poderosas na Ucrânia, para a Ucrânia, ali eles fazem todo uma avaliação do, da, da liberação paulatina, né? desde Javelin e Stinger, aí passando para High Mars, os, os de ataque é, de míssil que, que, que ficam naqueles grandes caminhões e por aí vai, justamente avaliando a evolução paulatina. Agora estamos conversando sobre tanques especialmente o Leopard 2 da Alemanha, é possivelmente o Abrams, é americano, e possivelmente também o Challenger 2 que é em inglês, tá? Então bem interessante, eu gosto desse tipo de coisa. Na sequência o The Big Take do, da Bloomberg falando sobre a Rússia e o Irã e a dinâmica deles colaborativa nesse momento, muito mais proveitoso para o Irã que depende, efetivamente, da Rússia do que para a Rússia que momentaneamente tem interesse ali é, nesse tipo de negociação. O nome aqui tá Russia and Iran team up against the West. Tá. Na sequência, The Inquiry da BBC World Service, falando sobre a produção de proteína por micróbios, tá? por, por é, se não me engano, a levadura, que é yeast, é, em inglês. De qualquer forma, é, é, pequenas bactérias ali que produzem, conseguem ser é, é, ter uma engenharia genética para produzir a, a proteína que a gente bem entender, e aí justamente isso vinculado à produção de alimento no futuro. tá Can microbes feed the world? Então, bem interessante. O Unexplainable da Vox falando sobre uma planta que troca, que basicamente ela se adapta a planta que está próxima dela e começa a produzir folhas iguais e por aí vai, e falando justamente do como é que ela pode vir a fazer aquilo, que não é... Aqui é a pergunta do, do, do título, aqui é planta with eyes, é planta com olhos, mas não é exatamente isso, que eles desenvolvem durante a coisa, mas é, é bem interessante, aí é muito mais vinculado à ciência do que qualquer outra coisa. Tá o The Journal, do Wall Street Journal, Falando sobre a companhia, a empresa por trás do ChatGPT, aquele programa, né? aquele, aquela plataforma de inteligência artificial que produz é, textos é, elaborados com, uma, com, com um pedido de uma frase, de faça um texto assim, no modo de não sei quem e por aí vai, que está chamando bastante atenção. O nome é The Company Behind ChatGPT. GPT, tá? Na sequência. Peraí que eu me perdi aqui. Na sequência, o Axios. Voltando com How It Happened, How It Happened é uma série que já está na terceira temporada, falando sobre como aconteceu um certo desenvolvimento de um momento, seja empresarial, seja político. Eles começaram falando do Donald Trump, o desse daqui que está na parte 5, falando sobre o Elon Musk com o Twitter. Tá? Então, aqui é outra parte da 2. Eles tiveram uma, uma, um sabático, aí, um, um hiato na produção, justamente depois que o Elon Musk começou a querer comprar o Twitter e acabou comprando. Então, agora a gente voltou com a parte 5, Elon Musk versus, versus Twitter, parte 5. Cracks in the Empire, então, bem interessante também para entender a história toda. O The Journal novamente com o Satya Nadella, o CEO da Microsoft, falando da grande aposta que eles fizeram em, em AI, em inteligência artificial, isso aqui muito vinculado à participação forte que eles têm ali no Chat GPT, GPT, que pode botar em risco o Google como plataforma de busca tem sido aparentemente fontes colocam né, que dentro do Google já tá, eles estão em alerta vermelho por causa da possibilidade do uso do Chat GPT tá então bem interessante é Microsoft CEO Satya Nadella's Big Battle on AI tá? na sequência Inside China do South China Morning Post falando justamente sobre as tradições e questões culturais e como é que funciona o ano novo lunar é, chinês, que está acontecendo agora, que acaba afetando a gente de várias formas, especialmente a galera que está mais envolvida com o frigorífico da Minerva ali, né? A gente acaba tendo é, uma redução, um aumento do, da demanda durante um período e uma redução na sequência por causa do novo lunar, que se não me engano aqui dura 14 dias, 16, 16 dias é um, é um tempo bem é, longo. E aí, muito mais por cultura, cultural e curiosidade aqui, falando justamente sobre as tradições, o que eles fazem, o que eles não fazem, como é que funciona lá, tá? Então, o nome aqui é Lunar New Year. É, your Guide to Rabbits, é, Red Envelopes, Reunion Meals and More. E eu acho que eles botam aqui Rabbits ao invés de Rabbits, como uma piada com o fato de ser o ano da, do coelho que vai entrar. E o guia aqui deveria ser para hábitos, né? Então, não sei muito bem se foi uma piada, mas claramente está tá estranho ali. Passando para três aqui que são mais de política no Brasil, o assunto com a Natuza Neri entrevistando o Lula... Tá. Na sequência, uma entrevista com o Luiz Marinho, o ministro do Trabalho, que precisou de pouco tempo 18 minutos para mostrar que é claramente muito fraco. Tá? Mas vale a pena, é importante a gente conhecer. Tá? E na sequência, por último, muito mais por diversão. Grande parte dessa entrevista é diversão tá? é mais entretenimento que qualquer outra coisa. Mas o Valdemar Costa Neto, presidente do PL, o partido com maior representatividade tanto na Câmara quanto no Senado se não me engano 99 deputados e 27 senadores tá falando ali é, basicamente mentindo descaradamente sobre várias questões e falando de eu não consigo entender como é que ele consegue falar de forma séria algumas das coisas que ele fala de qualquer forma é importante entender como é que o presidente desse partido que hoje tem um poder considerável no legislativo tá é, como é que o presidente desse partido pensa e, e qual é o direcionamento que ele está tendo independente de ser falacioso ou não é importante ver como ele pensa, acho que vale a pena. Tá? E por hoje ficamos por aqui. Tá, galera, como sempre, um beijo enorme para vocês. Espero que todo mundo esteja bem. É... Amanhã é sábado, a gente não deve ter nada. Tá? Devo dar uma aliviada, até porque semana que vem a gente tem o começo da temporada de balanço. E aí começa a ficar um negócio um pouco mais tenso. Vocês sabem como é que eu, eu começo a fazer trocentas mil análises uma atrás da outra. Então, à medida que a coisa vai pegando ritmo, a gente vai acelerando. De qualquer forma, independente de qualquer coisa, tudo mais constante. Ceteris tá? paribus, a gente deve ter é, Movimentos da semana no domingo. Se aparecer alguma coisa no meio do caminho, é, acaba sendo como ontem, que a gente não ia ter BEM e acabou tendo BEM porque foi uma oportunidade ali de lançar um pouco mais de informação. Tá, então, precisando de mim, estou sempre no Insta, arroba vestir com sim, Não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera com o detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até domingo a princípio. Valeu, galera. Beijão.